Boa noite, amados irmãos. A graça e a paz do nosso Senhor Jesus Cristo seja com todos nós. Eu convido você para a nossa meditação hoje à noite, nesta noite, no Evangelho que João escreveu, capítulo 17. Evangelho que João escreveu, segundo João, capítulo 17. Eu vou ler do verso 1 até o verso de número 10, e depois todos nós vamos ler juntos o verso 19, os versos 19 a 21. Então, primeiro, eu vou ler até o verso de número 10, e depois os irmãos vão ler comigo, do verso 19 ao 21. João 17, 1 a 10, diz assim: Tendo Jesus falado estas coisas, levantou os olhos ao céu e disse: Pai, é chegada a hora. Glorifica teu Filho, para que o Filho te glorifique a ti. Assim como lhe conferiste autoridade sobre toda a carne, a fim de que ele conceda a vida eterna a todos os que lhe deste. E a vida eterna é esta, que te conheçam a ti, o único Deus verdadeiro, e a Jesus Cristo a quem enviaste. Eu te glorifiquei na terra, consumando a obra que me confiaste para fazer. E agora glorifica-me, ó Pai, contigo mesmo, com a glória que eu tive junto de ti antes que houvesse mundo. Manifestei o teu nome aos homens que me deste do mundo. Eram teus, tu nos confiaste, e eles têm guardado a tua palavra. Agora eles reconhecem que todas as coisas que me tens dado provém de ti, porque eu lhes tenho transmitido as palavras que me deste, e eles as receberam, e verdadeiramente conheceram que saí de ti, e creram que tu me enviaste. É por eles que eu rogo, não rogo pelo mundo, mas por aqueles que me deste, porque são teus. Ora, todas as minhas coisas são tuas, e as tuas coisas são minhas, e neles eu sou glorificado. Verso 19 a 21, vamos todos? E a favor deles eu me santifico a mim mesmo, para que eles sejam santificados na verdade. Não rogo somente por estes, mas também por aqueles que vierem a crer em mim, por intermédio da sua palavra, a fim de que todos sejam um, e como és tu, ó Pai, em mim, e eu em ti, também sejam eles em nós, para que o mundo creia que tu me enviaste. Queridos, que palavra abençoada. E assim como nós ouvimos hoje de manhã, nós vamos continuar falando sobre a doutrina da expiação limitada ou expiação particular ou definida. E esse texto aqui é um dos textos base. Se a gente for ver, existem vários textos, principalmente dentro do Evangelho de João, relacionado à eleição e à expiação limitada. Nós vamos encontrar vários outros textos. Mas esse aqui nós elencamos para a nossa base nessa noite. E expiação, queridos, quando nós falamos sobre a questão do termo expiação, nós lembramos do Antigo Testamento, quando ali acontecia um sacrifício onde alguém, uma pessoa, para ser perdoada, levava até o sacerdote um cordeiro, e esse cordeiro necessariamente não poderia ter defeito, e o sacerdote ali imolava este cordeiro, matava este cordeiro sem defeito, e esse sangue que era derramado deste cordeiro fazia com que o pecado daquela pessoa fosse encoberto, fosse expiado. No entanto, aquilo que acontecia no Antigo Testamento era apenas a sombra do verdadeiro, único e poderoso sacrifício. Aquele que verdadeiramente é capaz de redimir, de uma vez por todas, todos os pecados. Mas todos os pecados do mundo inteiro? Não, todos os pecados do seu povo escolhido. E não somente daqueles que viveram depois do sacrifício de Cristo, como é o nosso caso, mas a todos aqueles também que viveram antes, que viveram ainda no tempo da sombra. Eles também, o pecado deles também foi expiado na cruz de Cristo. Cristo, o Cordeiro de Deus, fez o sacrifício suficiente e eficaz. Ele pagou a nossa dívida de uma vez por todas e nos livrou de forma total da ira de Deus. Mas existe a outra expressão, né, que eu particularmente uso mais, que é justamente a limitada. Mas por que limitada? Às vezes, quando nós usamos esse termo expiação limitada, as pessoas tentam, de uma certa forma, assim, contrapor com a visão de que vocês estão limitando o poder de Deus. Não, não é limitando o poder de Deus, pelo contrário. O que é limitado não é o poder de Deus, o sangue de Cristo, mas a quantidade de pessoas por quem Cristo morreu. Cristo não morreu por todos. Nós vimos isso hoje pela manhã, de forma bem enfática. Cristo morreu pelos seus eleitos. E é por causa disso que nós estudamos essa doutrina maravilhosa, que nos traz benefícios, que nos traz certeza, não traz temor, apesar que para alguns pode trazer bastante temor, mas para aqueles que são de Cristo Jesus, traz certeza, traz confiança, traz alegria, traz esperança, por saber que Deus fez esse sacrifício por cada um dos seus eleitos. Poderíamos resumir essa doutrina dizendo que a expiação limitada é a doutrina que afirma que Jesus morreu pelos seus eleitos, como nós vimos hoje pela manhã, de maneira bem enfática. E não somente criar uma possibilidade de salvação ao mundo. Cristo morreu pelos seus eleitos. É um fato consumado, como acabamos de cantar no cântico ali, ele consumou a sua obra. O texto que nós lemos aqui também fala que a obra foi consumada. Nós vamos ver isso de maneira mais detalhada daqui a pouco. Cristo morreu pelos seus eleitos, e não para que houvesse uma possibilidade de salvação futura para todas as pessoas. Mas, quando nós falamos sobre a eleição, quando nós falamos sobre a questão da expiação limitada, algumas coisas, algumas dúvidas ou até mesmo algumas ideias contrárias vão surgir. Como, por exemplo, mas Deus não faz acepção de pessoas. E não faz mesmo. Como é que Deus faria acepção de pessoas? Mas a Bíblia diz que Deus não faz acepção de pessoas. É verdade, mas toda vez que a Bíblia fala sobre a questão de acepção de pessoas, ela está falando sobre a questão de que ele não faz acepção se é mulher ou homem, se é europeu, asiático, africano, americano, da Oceania. Ele não faz acepção se é pobre, se é rico, se é analfabeto, se tem PhD. É nesse sentido que a Bíblia fala que Deus não faz acepção de pessoas. Não que todas as pessoas serão salvas. Não é relacionada a essa questão. A segunda coisa é, mas já que então já tem os seus eleitos, já que Cristo morreu pelos seus eleitos, então para que eu vou pregar o Evangelho? Não é preciso pregar o Evangelho, infelizmente, até mesmo no meio calvinista, alguns já começaram a ter essa ideia de que realmente não precisa pregar porque Cristo já tem os seus eleitos. E outros que querem tirar essa ideia de que não existe a eleição para a salvação, vêm com essa ideia. Então, vocês não podem pregar o Evangelho porque já tem os eleitos. Mais tarde também nós vamos ver que não é bem assim. Mas eu já posso adiantar que Deus não é somente o Deus dos fins, mas também é o Deus dos meios. E uma terceira coisa é justamente aquilo que nós falamos anteriormente. A pessoa, então vocês estão limitando o poder de Deus? Não, a obra da cruz é poderosa para salvar o mundo inteiro, se assim Deus quisesse. Se Deus quisesse salvar realmente todas as pessoas do mundo, o sangue de Cristo era suficiente e poderoso para salvar todo mundo mesmo, se assim fosse da vontade de Deus. Mas ele só é eficaz nos seus eleitos. Por causa disso, meus amados irmãos, nós vamos ver esse texto que é a oração sacerdotal, e o Senhor Jesus já está aqui desde o capítulo 13 de João, desse evangelho, falando com seus discípulos, dando suas últimas instruções, seus momentos finais com seus discípulos, consolando o coração deles, dando as últimas ordens para que eles possam amar uns aos outros, para que ele possa seguir o exemplo, assim como ele fez, lavando os pés dos seus discípulos, que eles lavem os pés uns dos outros também, a humildade ali sendo ensinada àqueles discípulos. Ele consola o coração dos discípulos, porque viu que os seus discípulos ficaram um pouco entristecidos, ele falou assim: não turbe o coração de vocês, crede em Deus, crede também em mim. Ele vai falar algo muito interessante antes de entrar nessa oração sacerdotal, né? Que ele consola os seus discípulos dizendo assim: no mundo vocês terão aflições. Como assim? Não, eu estou falando para que vocês tenham paz, para que vocês tenham paz em mim. No mundo vocês vão ter aflições, mas tenham de bom ânimo. Eu venci o mundo. E até por causa disso, crer na expiação limitada traz essa certeza de que, porque Cristo venceu o mundo, nós, nele, somos mais que vencedores. E agora o Senhor Jesus está fazendo a sua oração, fazendo a intercessão por aqueles que são dele. Observe o verso de número 2, quando ele usa a expressão, a fim de que ele conceda a vida eterna a todos os que lhe deste. Quando nós vamos para o verso de número 6, ele fala, manifestei o teu nome aos homens que me deste do mundo. No verso de número 9, ele vai expressar, é por eles que eu rogo, não rogo pelo mundo, mas por aqueles que me deste. Em 9 versículos, 3 vezes aparece essa expressão, por aqueles que me deste, vida eterna para aqueles que me deste. Jesus está aqui, orando por aqueles que o Senhor, Deus, o Pai, havia lhes dado. Depois de consolar os seus discípulos, dar as últimas instruções, ele ora por eles. E aí nós podemos, primeiramente, observar que a morte de Jesus garante a salvação dos seus eleitos. É a primeira lição que nós podemos elencar aqui deste texto, que a morte de Jesus garante a salvação dos seus eleitos. A expressão que Jesus usa no verso 2 confirma isso, a fim de que ele conceda vida eterna, não uma possibilidade, mas conceda a vida eterna, é uma certeza a todos os que lhe deste. Não são a todas as pessoas do mundo. Não são a todas as pessoas do mundo que o Senhor concedeu salvação, mas aos que lhe foram dados. E nós encontramos isso várias vezes, tanto no Evangelho de João, como eu já falei, como em várias outras passagens, como foi visto hoje pela manhã com o nosso irmão Johnny. Quem estava aqui viu muitos textos aqui para enfatizar, e até mesmo os textos que nós lemos durante a liturgia vão falar sobre isso. Isaías 53 vai falar sobre que ele justificará a muitos, que ele morreu pela iniquidade do seu povo. Depois, lá no Evangelho de João, capítulo 6, vai falar que que todos aqueles que vieram ao Pai, de modo nenhum, ele lançará fora. Por quê? Porque vieram do Pai a ele. O Senhor Deus deu a ele. Foi conferido a ele. Mas há uma vertente que prega que, quando Cristo morreu, ele não salvou de fato. Ele não veio especificamente para salvar, mas ele veio para abrir uma oportunidade para que todos fossem salvos. Então, quando Cristo morreu na cruz, ele abriu uma porta, ele abriu uma oportunidade para que todas as pessoas fossem salvas. Mas as Escrituras, queridos, afirmam que não é bem assim. que ele veio salvar o perdido, e não apenas dar oportunidade de salvação. Mas isso é gostoso para o nosso ouvido, principalmente porque a gente fica sempre com aquela questão sentimental por pessoas queridas que nós sabemos que não conhecem o Evangelho, ou que não estão dando ouvidos ao Evangelho, que estão com seus corações incrédulos, e nós ficamos preocupados para com essas pessoas, e aí aquilo vai enchendo o nosso coração de preocupação, e aí quando a gente ouve uma situação que Cristo não, Cristo abriu a oportunidade para você, então se você aceitar Jesus, ou seja, coloca na mão da pessoa o privilégio dela escolher a Cristo, isso parece bem mais sutil para a gente. Parece muito mais sutil. Como se a pessoa por si mesma fosse ir em direção a Cristo. Mas nós sabemos que não é bem assim. Por isso nós já estudamos aqui sobre a depravação total. O homem por si só não vai a Cristo. Não vai. Se tivesse aqui uma mesa farta com tudo de bom, tudo do melhor, um belo de um churrasco com muitos manjares em volta e tudo mais, e ali tivesse uma mesa pequena com uns 3 quilos de carne podre, e você colocasse aqui um urubu, qual deles você acha que o urubu procuraria? Qual a mesa? Seria aquela ali da carne podre. Nós, em Cristo, somos da mesma maneira, procuramos a carne podre do pecado. Sem Cristo não tem jeito, nós não vamos procurar a mesa farta, com todos os manjares possíveis. Nós vamos sempre procurar a carne podre do pecado. Por causa disso, queridos, Cristo não podia simplesmente abrir uma oportunidade, ele precisava vir para salvar, um fato consumado. Até mesmo porque, se fosse só para abrir uma possibilidade, a Bíblia entraria em contradição. A Bíblia entraria em contradição, mas ela não pode entrar em contradição, porque se ela entrar em contradição, ela estaria mentindo. E estando mentindo, ela não poderia ser palavra de Deus, ou então Deus não seria perfeito. Imagina, Jesus morreu por todas as pessoas, então todas precisam ser salvas. Porque se Cristo morreu por todas, mas nem todas são salvas, isso implicaria que o sacrifício de Cristo não é eficaz. Das duas, uma. Ou o sacrifício dele é eficaz, e é de fato, ou não é. E aí sim, abriria a oportunidade para todos. Porque a dívida, ela foi paga. Nós temos vários textos, e nós vamos ler daqui a pouco um deles, pelo menos, que fala que a nossa dívida foi paga. Mas, se Cristo morreu por todas as pessoas, a dívida não foi paga totalmente. Porque o homem também tem que pagar o preço. Obviamente, quando se fala em pagar o preço, nós temos que ver por duas situações. A primeira, quando se fala sobre a questão de salvação, realmente, nós não temos que pagar preço nenhum. Cristo pagou o sacrifício perfeito, a dívida foi totalmente paga, e não tem nada que eu e você possamos fazer que possa pagar o restante de alguma dívida qualquer. Não tem como. Mas no que diz respeito à questão da nossa santificação, sim, ainda podemos usar essa expressão, apesar de alguns não gostarem, mas podemos sim dizer que pagamos o preço. Não o preço que Cristo pagou na cruz. Não, esse já foi pago e estamos totalmente livres da ira de Deus por causa deste preço, que foi pago. E não tem nada que eu possa fazer que possa aumentar ou diminuir essa dívida, nada mais. Já foi paga, já está tudo certo. Mas, no entanto, em relação àquilo que eu preciso fazer, amar um ao outro, eu preciso me esforçar para suportar um ao outro em amor, aquilo que eu preciso fazer para a minha santificação, que é edificar um ao outro em amor, para que eu possa aconselhar um ao outro, para que nós possamos instruir uns aos outros, aí sim, podemos dizer que há um esforço humano, que há um preço a ser pago ainda. mas não no sentido de salvação. Esse, o Senhor Jesus pagou por completo. E o sangue, o sacrifício de Cristo é eficiente. Mas outra coisa, outro problema que pode trazer essa questão da possibilidade é o fato de que, se Cristo pagou o preço e ele só abriu uma oportunidade, tem muita gente que foi para o inferno que a sua dívida já foi paga. Se Cristo morreu por todos, a dívida de todos foram pagas. Mas aí entra a questão, porque uma das grandes perguntas é: onde está a justiça de Deus que escolheu uns e preteriu a outros? E aí a pergunta que eu faria era: onde está a justiça de Deus quando ele pagou a dívida de todo mundo por Jesus Cristo e mesmo assim condenou alguns? Será que Deus é tão injusto assim de cobrar a dívida duas vezes? Aquela que Cristo já pagou e a que eu também tenho que pagar? Porque se só abriu a oportunidade, eu também tenho que fazer alguma coisa para a minha salvação. Queridos, Deus é justo. E porque Ele é justo, a dívida foi paga não por todas as pessoas, mas pelos seus eleitos. E foi de uma vez por todas. Foi de uma vez por todas. Observamos o verso de número 4, quando o Senhor Jesus usa a expressão: eu te glorifiquei na terra, consumando a obra que me confiaste para fazer. Imagina agora o Senhor Jesus falando essas palavras agora, neste exato momento, para você: eu consumei a obra na cruz. Tudo já está consumado, já está pago. Mas agora não é bem assim, porque eu também tenho que fazer alguma coisa, porque ele só abriu a oportunidade. Isso implicaria que Jesus, então, mentiu. Ele fala na cruz: está consumado. Mas não é bem assim. Está consumado, mas a pessoa também tem que fazer alguma coisa. Então não está consumado. Então não está consumado. Queridos, observe que em Romanos capítulo 8, nós vemos duas vezes o Senhor Jesus, ou Paulo, falando ali que por causa do sacrifício do Senhor Jesus, nós não temos mais condenação. O verso de número 1 vai dizer que em Cristo não há mais, aqueles que estão em Cristo já não são mais condenados, não há mais condenação para aqueles que estão em Cristo, porque a obra foi consumada, a dívida foi paga de uma vez por todas, e nós que somos eleitos de Deus, temos já a certeza da nossa salvação. Mas não somente aí, no verso 34 fala assim: quem os condenará? Quem os condenará se Cristo já morreu? Se Cristo já pagou essa dívida? E nada pode nos separar deste grande amor. Nada pode nos separar. Mas se a dívida só foi parcialmente paga, ainda podemos nos separar desse grande amor. Ainda tem coisa que pode nos separar. As nossas obras ainda podem nos separar do amor de Cristo. Mas se eu creio que a dívida foi totalmente paga pelos seus eleitos, eu posso descansar. Eu posso ter a certeza de que não há mais condenação e não tem mais ninguém que possa me condenar. Porque Cristo morreu ou antes ressuscitou, e essa dívida foi totalmente paga. Eu gostaria de ler um versículo, ou alguns versículos, que se encontram em Colossenses capítulo 2. Colossenses 2, 14 e 15. E nós vamos ver aqui Paulo também ensinando sobre essa dívida. Quando ele diz assim: tendo cancelado o escrito de dívida que era contra nós, cancelado, já foi, e que constava de ordenanças, o qual nos era prejudicial, removeu-o parcialmente, é o que está aí no texto, ou quem está aí com o texto aberto, inteiramente, removeu-o inteiramente, encravando-o na cruz, e despojando os principados e as potestades, publicamente os expôs ao desprezo, triunfando deles na cruz. Por causa disso, queridos, eu não posso crer que Cristo morreu por todas as pessoas, ainda que eu possa, por causa dos meus sentimentos, ficar pensando em algumas pessoas que ainda não são crentes, ou por causa de parentes meus que eu sei que morreram sem Cristo. Eu não posso ir contra as Escrituras. Elas nos ensinam que o Senhor Jesus morreu por aqueles que o Senhor Deus Pai tinha dado ao Senhor Jesus, os seus eleitos. Por causa disso, Charles Spurgeon, ele usa a seguinte afirmação: afirmamos que Cristo morreu para assegurar a salvação de uma tão grande quantidade de pessoas que ninguém é capaz de enumerar. Pessoas que, mediante a morte de Cristo, não somente podem ser salvas, mas são salvas. Têm de ser salvas. E não existe a possibilidade de, por meio de qualquer casualidade, elas serem outra coisa, exceto pessoas salvas. Cristo garantiu a salvação dos seus eleitos na cruz de Cristo, na cruz do qual ele pagou a nossa dívida. A segunda lição que nós encontramos aqui, e aí é onde nós vamos entrar naquela questão que eu levantei quando eu falei sobre a questão do pregar o Evangelho. Então, para que pregar o Evangelho se Deus já tem os seus eleitos? Porque o Deus dos fins também é o Deus dos meios. Observe comigo, queridos, o verso de número 8 e o verso de número 20. Leia comigo o verso 8. Vamos ler? O verso 8, vamos lá. Porque eu lhes tenho transmitido as palavras que me deste, e eles as receberam e verdadeiramente conheceram que saí de ti, e creram que tu me enviaste. O que o Senhor Jesus transmitiu a eles? As palavras. E não foi somente aqueles ali daquele período. Mas observe o verso 20. A nós também, qual foi o meio que o Senhor Jesus usou? Não rogo somente por estes, mas também por aqueles que vierem a crer em mim, por causa de quê? Por intermédio da palavra. O que eles têm em comum, esses dois versículos, é justamente porque Cristo alcançou, naquele tempo, e nos alcançou também aqui, por meio da sua palavra. Aqueles que viriam a crer, no nosso caso, foi por meio da palavra. O Senhor dos fins também é o Senhor dos meios. Para aqueles que acham que não precisam pregar o Evangelho, porque os eleitos eles vão vir, né, de qualquer forma, não é bem assim. Não é bem assim. A palavra precisa ser pregada, porque é pela pregação que o Senhor chama os seus eleitos. É pela pregação que o Senhor chama aqueles por quem Ele morreu. No livro de Atos, pela escola dominical, né, não nesse período que nós estamos estudando as doutrinas da graça, mas no livro de Atos nós temos visto, e já estamos lá chegando no capítulo 19, se eu não me engano, temos visto com frequência que em vários momentos a palavra de Deus foi falada para que as pessoas, os seus eleitos, fossem alcançados. Capítulo 2 de Atos, nós podemos ver quase 3.000 pessoas ali se convertendo quando Pedro prega a palavra. No capítulo 11, nós vemos Pedro, lá, especialmente no verso 14 do capítulo 11, Pedro, depois de ir até a casa de Cornélio e pregar e ver ali Deus agindo na vida deles com a vinda do Espírito Santo sobre a vida de Cornélio e de todos que estavam ali na sua casa, ele vai fazer a sua defesa, porque alguns ficaram, como é que você entra na casa de um gentio e tudo mais? Olha, aquilo que aconteceu com a gente, aconteceu da mesma maneira com eles. E é da mesma maneira que apareceu o anjo para ele, o anjo falou com ele assim, vai, manda trazer Pedro, porque ele vai te falar palavras do qual você vai ser salvo e a sua casa. Imagina. Cornélio era um homem piedoso, diz lá o capítulo 10, que Cornélio era um homem piedoso. que Cornélio era um homem temente a Deus. Mas ele ainda precisava ouvir a palavra, porque ainda não estava salvo. Era um homem religioso. Somente pelo Evangelho. Somente pelo Evangelho. No capítulo 16, vemos Lídia também sendo convertida, depois de Paulo e seus companheiros falarem do Evangelho àquelas mulheres que estavam ali naquele local, que eles falam que era um local, o texto fala que era um local que parecia um local bom para oração. No capítulo 18, vemos Deus ordenando Paulo a falar à cidade de Corinto e insistindo com ele, assim, fale, não te cales. Por quê? Porque eu tenho muito povo aqui nessa cidade. É a mesma coisa que o Senhor falar assim, os meus eleitos estão aqui, e eu preciso que você fale para que os eleitos sejam alcançados pela palavra. Não fala que toda a cidade ia se converter, fala que tenho muito povo aqui, os meus eleitos estão aqui, então fale. Pregue o Evangelho, porque esse é o meio do qual eu instituí para que os meus eleitos sejam alcançados. É por isso que a ordem em Marcos 16:15, ide por todo o mundo e pregai o Evangelho a toda criatura, é tão atual. Faz todo sentido para a gente. Não significa dizer que todas as pessoas do mundo vão ser salvas. Mas significa dizer que Deus tem os seus escolhidos em todo o mundo. É por causa disso que agora, um dos textos também que é bem usado para logo de início, mas a Bíblia fala que Deus amou o mundo de tal maneira. Sim, mas o foco ali não é o Deus amou o mundo de tal maneira. O foco ali é para todo aquele que nele crê, não pereça. Para que todo aquele que nele crê não pereça. Já há uma exclusão. Para que todo aquele que nele crê. E é tão enfático essa parte que o verso 15 é a repetição disso. Fala-se no verso 15, depois no verso 16, a parte B vai falar de novo, para que todo aquele que nele crê não pereça. Esse é o ponto enfático. O Senhor Jesus ali está conversando com um judeu, que acreditava, assim como o nosso irmão Johnny falou hoje de manhã, né, e explicou muito bem relacionado a outro texto, que acreditava que Jesus vinha somente para os judeus, o Messias vinha somente para os judeus. Mas o Senhor Jesus ensina ele e fala assim, não, Deus amou o mundo, existem gentios também escolhidos. Não é somente os judeus, tem escolhidos meus espalhados por toda língua, povo, nação, tribo, tem escolhidos meus. Por tudo quanto é lugar, não é somente aqui. No Velho Testamento nós já vemos isso, queridos. Às vezes a gente acha que isso é só no Novo Testamento, que o Evangelho foi pregado aos gentios. Não. Lá em Gênesis 12, o Senhor já dá uma ordem para Abraão, para ele ser, que nele seriam benditas todas as famílias da terra, não somente a sua descendência. Apesar de que agora, como eleitos de Deus, somos filhos de Abraão pela fé, como diz lá em Gálatas. Meus amados irmãos, faz todo sentido pregar o Evangelho, porque esse é o meio pelo qual o Senhor instituiu, para que os seus eleitos, aquele por quem o Senhor Jesus morreu, para aqueles por qual o sacrifício de Jesus é eficaz, expiando os seus pecados, fossem alcançados. Deus chama os seus eleitos por meio da sua palavra. Mas aí, certa ocasião, uma pessoa me perguntou sobre uma outra situação. Mas, pastor, e aquelas pessoas que não ouviram o Evangelho? E aquelas pessoas que estão morrendo neste exato momento, ou que já morreram, que não ouviram a palavra? Queridos, eu creio no que está escrito aqui, na palavra de Deus. E a palavra do Senhor não diz que ignorância, quando eu falo ignorância no sentido de conhecer Jesus, ou ouvir falar de Jesus, que ignorância não é um caminho, uma outra forma de salvação. Ah, porque ela nunca ouviu falar de Jesus, então ela vai ser salva porque ela nunca ouviu falar de Jesus. Porque se fosse assim, o sacrifício de Cristo seria em vão. Era só deixar o barco correr como estava. Já que a ignorância também é uma forma de salvação, então, para que o Senhor Jesus morreu na cruz? Deixava o barco correr. No final das contas, todo mundo ia ser salvo, porque ninguém estava sabendo de nada. Ninguém estava sabendo que tinha um outro caminho, um caminho para a salvação. Mas não é bem assim. O Senhor Jesus diz, com todas as letras, que Ele é o caminho. Que ninguém vai ao Pai, senão por Ele. Mas se tem a ignorância também, ou o fato de não saber sobre Jesus, então Jesus já não é mais o único caminho. Então Jesus mentiu. Entramos nessa mesma complicação de novo. E agora, Jesus mentiu? Não, Ele não mentiu. Ele é o único caminho. Então o que nos leva a crer? Que aqueles que não estão ouvindo a palavra, estão morrendo sem ouvir a palavra, é porque não eram eleitos. Gostaria de concluir, queridos, observando que a doutrina da expiação limitada é a expressão do poder do sacrifício de Cristo. É a expressão do poder do sacrifício de Cristo. Não é porque o poder dele é limitado, pelo contrário, ela é a expressão do poder. O sacrifício dele é suficiente para salvar todos, se assim Deus quisesse. Mas ele só é eficaz na vida dos eleitos. Por causa disso, nós temos alguns benefícios, porque cremos que Cristo morreu pelos seus eleitos e cremos que nós somos esses eleitos, nós temos alguns benefícios. Primeiro, nós temos a certeza que a nossa dívida foi totalmente paga. Isso significa que posso pecar à vontade? Não. Pelo contrário, quem pensa dessa maneira tem que rever se realmente foi alcançado pela graça. Significa que nada podemos fazer que possa nos separar do grande amor de Deus. É isso que significa que a nossa dívida foi totalmente paga. Nem mesmo a presença do pecado no nosso meio, nem mesmo o fato de ainda sermos pecadores, se somos eleitos, nada vai nos separar do grande amor de Deus. Mas isso também implica em desenvolvermos a nossa salvação, ou seja, a santificação. Isso, meus irmãos, se não traz consolo e alegria ao seu coração, você precisa repensar se você está crendo verdadeiramente na doutrina da expiação, particular ou limitada, como você quiser denominar. Segundo, nós temos a certeza de que por causa de Cristo, por causa do seu sacrifício, sim, faz todo sentido dizer que somos mais que vencedores, como diz lá em Romanos capítulo 8. Em todas essas coisas, não tem quem nos acuse, não tem quem nos condene, porque se Deus é por nós, quem será contra nós? E não há nada que possa nos separar do grande amor de Deus. E por causa disso, eu posso desfrutar como um vencedor, ainda que eu passe por momentos de lutas aqui, ainda que eu sofra ainda nesse período que estou aqui, nessa vida passageira. Mas já sou mais que vencedor por meio daquele que nos amou, porque eu creio que a minha dívida foi paga, porque eu creio que sou um eleito de Deus. Terceira coisa, nós temos a certeza de que temos herança eterna. Não é uma possibilidade. Já sou herdeiro com Cristo. Não é uma possibilidade, eu vou ganhar uma eternidade se eu manter aqui. Não. Eu já sou. Glória a Deus por isso. Eu tenho a certeza de que o Senhor já está guardando o meu depósito até aquele dia. Eu tenho certeza de que a coroa que não se corrompe está sendo guardada para mim e para todos aqueles que amam a sua vinda, como Paulo expressa lá em 2 Timóteo 4:8. Eu tenho a certeza de que Cristo já me fez herdeiro, já fui adotado por Deus, como nós lemos aqui hoje pela manhã, lá em Gálatas 4, verso 4 e 5. Já sou filho de Deus e tenho herança com Cristo, porque eu creio que Cristo morreu por mim. Em quarto lugar, eu tenho a certeza de que, nós temos a certeza de que os nossos pecados foram totalmente perdoados. Aqueles que cometi e até mesmo aqueles que eu vier a cometer. Não significa dizer que eu não tenha que me arrepender desses pecados. Mas Cristo já morreu e já pagou a minha dívida. Porque se eu creio que os meus pecados que eu ainda vier a cometer, Ele ainda não pagou, então a dívida não foi totalmente paga. Se Cristo morreu por todos os pecados, mas eu creio que só os que daqui para trás, então eu ainda continuo crendo que a dívida não foi totalmente paga. Eu creio que eu fui perdoado. Queridos, isso também precisa trazer ao nosso coração alegria. Aquilo que passou ficou para trás. As coisas velhas já não existem mais. Agora faz tudo se fez novo. Eu sou nova criatura em Cristo. Agora eu preciso buscar o Senhor. Eu preciso me aproximar do Senhor, porque Ele primeiramente se aproximou de mim. Porque Ele veio a mim e me salvou. E agora eu caminho juntamente com Ele. E mesmo quando eu pecar, o meu coração vai doer. Porque o Espírito Santo que habita em mim vai me incomodar. E eu vou me arrepender dos pecados. E eu vou confessar esses pecados. E eu vou deixar esses pecados. Porque Cristo já pagou a minha dívida. Porque Cristo já me perdoou. Porque eu tenho a certeza do perdão de Deus. Se essas verdades, queridos, não enchem o seu coração de alegria, de regozijo, é necessário repensar se você realmente crê na expiação de Cristo sobre a sua vida. É realmente necessário você repensar no como você acredita relacionado à expiação que Cristo fez por nós. Que Deus assim nos abençoe, queridos. Que Deus possa encher o seu coração de paz, de esperança. Possa encher o seu coração com a certeza de que os seus pecados foram perdoados, que você é mais que vencedor em Cristo Jesus, que você, queridos, já tem herança eterna com Cristo, porque a sua dívida foi totalmente paga. Que Deus assim nos abençoe.